Boa tarde, irmãzinha. Boa tarde, agentes. Duas? Eu quero apresentar o meu clone, Mam 2. Agora, literalmente, eu poderei estar em dois lugares ao mesmo tempo. Olá. Bom, vamos à tarefa de vocês. Hoje vocês irão a Boston investigar o sumiço de um trem do metrô com o condutor Joey Green. E a última transmissão de rádio foi um grito terrível. Até agora, nenhuma pista. Pode ser um simples assalto. Ah, tá. É bem simples roubar um trem inteiro, Diana. Tá bom, espertinho. Então fala aí a sua teoria. O trem vinha pelos trilhos. Estava tudo alagado. Aí ele vira um hidroavião e ganha uma velocidade incrível. Flash! Ele quebra o contínuo espaço-tempo e entra na quarta dimensão. Para Boston, agora, Marte Mystery. Acabou. Bom trabalho, tropa. É, meus parabéns a todos vocês. Tudo estava perfeito até que você resolveu aparecer. É, pra você, né? Mas ele deve ter uma opinião diferente. Joe Green chegando na estação 9942. Estamos prontos para a inauguração.